O meia e lateral Gustavo Scarpa, do Atlético Mineiro, usou de ironia para reclamar de um suposto pênalti de Damián Suárez, em Cadu, quando o Botafogo vencia a partida por 1-0 neste domingo no Nilton Santos pelo Brasileirão. E agora GOOD GAME, escreveu Scarpa em inglês comentando um vídeo do lance publicado pelo TNT Sports no Instagram. O jogador atleticano fez uma referência à empresa contratada por John Textor, que apontou indícios de manipulação de jogos, por comportamento de jogadores e erros de arbitragem. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.